Amigos da TV Sobre MS, agora com a vice-prefeita de Mundo Novo, Rosária Luca Andrade, para falar Rosária, União Oeste, Lindeiros e Itaipu, todo mundo de olho em Mundo Novo. É, aliás, tá Mundo Novo que tá de olho em todo mundo. Hoje a gente participou aqui de uma reunião maravilhosa, uma reunião motivadora, e que é exatamente isso, Mundo Novo pensando em Mundo Novo, né? E dentro de um contexto que é dos municípios lindeiros. Nós somos o único município que participa, que faz parte desse contexto dos municípios lindeiros, e vamos sair na frente, com certeza, com os nossos projetos de crescimento, desenvolvimento, pensando o futuro da nossa cidade. Eu acho que a fala desses professores, na verdade, nós ouvimos essa fala dentro de uma sala na prefeitura, na sala de reunião. E a gente achou impossível a gente ouvir aquilo sozinho. E dentro de sonhar o futuro da cidade, nós não poderíamos fazer isso sozinho. Então, pensamos em convidar as pessoas da sociedade, formadores de opinião, pessoas, lideranças, que elas viessem ouvir isso para nos ajudar a formatar o que nós queremos para o futuro da nossa cidade. Porque nós temos um projeto gigante. A Itaipu, daqui a 2 anos, ela vai estar com uma capacidade financeira enorme. E os melhores projetos, com certeza, os mais consistentes, eles vão ser atendidos, com certeza. E de imediato. Então a gente tem que sair na frente. Quem sai na frente bebe água limpa. E a gente quer beber essa água cristalina. E Mundo Novo já saiu na frente. Hoje nós estamos aqui. Nós temos certeza que nós conseguimos fazer com que essa mosquinha mordesse cada uma dessas pessoas que estão aqui. Eles já devem ter saído dessa reunião, já sonhando e pensando, poxa, o que, que eu quero para essa cidade? Mas o que, que eu quero não são coisas pequenas, não. Nós queremos coisas mesmo pequenas, mas que elas sejam consistentes, que tornem a nossa cidade uma cidade grande, uma cidade progressista, uma cidade onde que as crianças que nascem aqui, elas continuem aqui trabalhando aqui e que não seja a Prefeitura de Mundo Novo a única fonte de emprego da cidade. Nós queremos que todas as pessoas formem seus filhos, que eles fiquem aqui em Mundo Novo, que as pessoas possam viver e morar sem precisar ir embora, mas que as pessoas venham para morar, venham para partilhar essa alegria que é viver em Mundo Novo. E eu acho que isso aí, eles entenderam isso pela forma com as colocações que foram feitas aqui depois da reunião, o entusiasmo das pessoas. Eu acho que as pessoas entenderam o que a gente queria, o que nós entendemos e o que a gente queria que as pessoas da sociedade Mundo Novense também entendessem, né? Que é pensar o futuro para que a gente possa, logo daqui 2 anos, estar recebendo essa consistência financeira para a gente, para nos programarmos com projetos estruturantes para Mundo Novo crescer. Eu acho que esse é o primeiro passo, foi muito importante, porque se você não consegue fazer com que a sociedade ela abrace essa causa, a gente não consegue sair do lugar. E eu tenho certeza que a sociedade mundonovense, todos aqueles que aqui estiveram, eles entenderam o recado e vão participar com a gente. Então, cada um desses vão estar mandando projetos, sonhos, e a gente vai formatar esses sonhos, que vai ser feito com os técnicos da Unoeste, juntamente com os técnicos, nossos professores maravilhosos aqui da UEMS, né, Universidade do Mato Grosso do Sul, e nós vamos, com certeza, chegar ao que nós queremos, que é formatar projetos de desenvolvimento para o futuro da nossa cidade. O Ivan falou que Mundo Novo pode ser referência a nível nacional, nível estadual. O Douglas, professor Douglas da Unoeste, disse que Mundo Novo é o único município sul-mato-grossense, então isso é algo que eles pretendem investir também. Mundo Novo tem muito a crescer com o investimento do município do Lindeiros e da Itaipu. Rosária. Com certeza. A gente sabe disso e nós queremos sair na frente. Nós hoje já estamos com uma capacidade de gestão muito boa. Nós estamos encerrando com 1 ano adiantado o nosso convênio com a Itaipu. E isso nos dá credibilidade para receber mais convênios da Itaipu. E agora, juntamente com esse projeto maior, né, que é junto com os lindeiros, eu tenho certeza que nós estamos assim, consolidados para receber esse projeto com segurança nossa e daqueles da Itaipu que vão nos mandar dinheiro. Então, eu acho assim que nós estamos num momento muito bom, onde a cidade paira uma aura de paz, uma aura de
de desenvolvimento e de progresso muito grande, e a gente não pode perder isso, né? Então eu acho que vai dar certinho com o que o Mundo Novo sonha, com o que o Mundo Novo quer. O prefeito Valdomiro não pôde participar, ele estava, já tinha se comprometido, mas ele já participou de duas reuniões dessa, uma lá em Santa Helena, outra lá no gabinete, e infelizmente hoje ele não pôde estar aqui, mas ele está assim todo envolvido com o processo e também sonha com que Mundo Novo tenha progresso, porque ele também tem filhos e tem netos, né? Então ele quer que todos venham morar nessa cidade maravilhosa que é Mundo Novo. Essa é a vice-prefeita Rosária Luca Andrade, empolgada com o desenvolvimento de Mundo Novo, para a TV Sobrinho, que é mais conteúdo para a sua vida.